cheiro este lugar. Vem, Senhor, cheira este lugar com tua glória, com tua glória. Bom, pessoal de casa, estou aqui no Clipe Bebê na TV, no nosso estúdio, onde a gente está trabalhando nesse momento para estar editando o vídeo dessa semana, desse fim de semana, né? O Clipe Bebê na TV especial, onde eu fiz uma viagem junto com meu amigo Marcelo Anderson ali para a cidade de Porto Aldaz, para o show do grande cantor cristão, né, conhecido no mundo todo, cantor Marcos Witt. Tá? Você vai ficar com a gente, vai estar conferindo lindas imagens ali daquele show, além de toda a nossa viagem de Boa Vista até lá em Porto Aldaz, para você de casa. Foi um show com certeza fantástico, cheio de unção, cheio de poder, e você vai estar conferindo isso nesse fim de semana. Só lembrando, sexta-feira, meio-dia, na Band, sábado, 9 horas da manhã na Band, domingo, 8 horas da manhã na Band, e também domingo, 13 horas da tarde, no canal 28, TV Cidade. Então não perca tempo, não perca a oportunidade de estar conhecendo um pouco mais desse cantor, dessa história e dessa viagem.